down with R.I.P. Because it's so Escadush. Como encontrou a paz? Eu tirei seus pais de você. Tirei tudo. Eu deixei uma cicatriz incurável. A questão é essa, Shen. Cicatrizes se curam. Não, não se curam. Feridas se curam. Tá, e as cicatrizes fazem o quê? Somem, não é isso? Não tô nem aí pras cicatrizes. Mas devia, Shen. Você tem que deixar o passado pra trás, porque não tem mais importância. A única coisa que importa é quem você vai escolher ser agora. Tem razão. Então eu escolho ser. Isso!